Olá, tudo bem? Eu sou o Gilbert Martins, aqui do canal Resistência Contemporânea. Já quero começar pedindo o teu apoio. Inscreva-se no canal e dê o gostei. Parada gay terá bloco Lula Livre em São Paulo amanhã, dia 23. Abre aspas. A gente sente o que é ser julgado de forma leviana. A 23ª edição da Parada LGBT no domingo deve ser marcada por protestos contra os retrocessos que marcam o governo Bolsonaro. Sempre marcada por alegria e protestos, a 23ª Parada do Orgulho LGBT, sigla para lésbicas, gays, bissexuais, travestis, transexuais e outras identidades de gênero, vai ter um bloco exigindo a liberdade do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva à frente do trio elétrico de abertura do evento às 10 horas da manhã. Abre aspas. O Lula foi o primeiro presidente a falar dessa população como uma população que tem direitos. Foi o primeiro presidente a construir uma política para nós, que foi o Brasil sem homofobia. A gente sabe o que é ser cotidianamente julgada e condenada só por ser quem somos, explicou a presidenta da Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis, Transsexuais e Intersexos, ABGLT, Cine Larra, em entrevista à Rádio Brasil Atual. Pois é, trabalhadores e trabalhadoras, o Resistência Contemporânea está com o orgulho gay, com o movimento LGBT no Brasil inteiro. Estamos divulgando esta parada gay que é simplesmente genial, que acontece há 23 anos no Brasil. Esta de amanhã deverá reunir cerca de 3 milhões de LGBTs e simpatizantes. É um movimento importantíssimo, porque é um movimento político. Comentando a situação do país, Cime destacou a ideia do Bloco Lula Livre, que a ideia do Bloco Lula Livre é dialogar com toda a comunidade LGBT. Abre aspas. A gente sente a injustiça que é Lula estar preso. A gente sente o que é ser julgado de forma leviana. A gente sente na pele isso. A empatia com a situação do Lula é muito fácil para nós LGBT, afirmou Cime. A parada ocorre neste domingo, dia 23, na Avenida Paulista, região central da capital. São esperadas 3 milhões de pessoas. Ontem ocorreu a Marcha do Orgulho Trans no Largo do Arouche e hoje tem a Caminhada Lésbica. São acontecimentos que fazem parte da Parada do Orgulho LGBT, dessa pauta feminina da LGBT, explicou Cime. A presidenta da ABLGT lembrou que a Parada do Orgulho LGBT é a maneira festiva e alegre que a população LGBT tem de se manifestar. Abre aspas, não tem como dizer que a parada não é uma manifestação política, ainda mais pelo cenário que a gente está vivendo, de tanto retrocesso, de tanta agressão, o momento que o Estado brasileiro está pregoando contra a nossa vida. A gente está no alvo, segundo ela, deliberadamente e declaradamente do Estado brasileiro contra nossos corpos, contra nossa vida. Na conversa com a apresentadora Marilu Cabanhas, Cime também lembrou da revolta de Stonewall, evento que deu origem à Parada do Orgulho LGBT há 50 anos, e comemorou a criminalização da homofobia em julgamento ocorrido no Supremo Tribunal Federal no último dia 13. Vamos debater no canal. Viva o movimento LGBT! Um grande abraço e até o próximo vídeo.